Olá, amigos! Gente, olha só onde eu estou. Estou mais uma vez aqui no condomínio Belize, em Itanhaém. Estou justamente numa ciclovia cercada por esses coqueiros maravilhosos. Estamos aqui nesse condomínio que fica de frente para o mar. Um condomínio top, gente. Tem segurança 24 horas aqui. Nós temos aqui academia, nós temos aqui ciclovia, como você está vendo. Temos aqui quadra de tênis, quadra de basquete, nós temos quadra de futebol, nós temos aqui playground, nós temos bosque, temos tudo que você precisa para viver bem, com qualidade e com bastante segurança. Gente, vou mostrar para vocês esse imóvel, um imóvel alto padrão, maravilhoso, aqui na praia de Itanhaém. Gente, olha só, garagem coberta, nós temos aqui um pergolado totalmente coberto com vidros. Aqui é tudo em alumínio, aqui é tudo de primeira qualidade. Quero aproveitar e pedir para você que ainda não é inscrito no nosso canal a inscrever-se no canal para você ficar por dentro de tudo que eu posto aqui praticamente diariamente. Dá só uma olhada nessa porta, gente. Uma porta maciça, lindíssima. E agora a casa, então. Gente, aqui nós estamos na sala de jantar do imóvel. Uma sala com teto rebaixado, muito, mas muito linda mesmo, toda cercada por vidros, que dá uma claridade maravilhosa, e você tem essa vista da parte externa do imóvel, muito linda, muito deslumbrante. Aqui eu tenho a cozinha do imóvel com uma ilha feita totalmente sob medida. Esse imóvel não foi feito para vender, tá, gente? Esse imóvel foi feito para morar. Porém, as coisas vão mudando e aí o proprietário acabou colocando para vender esse imóvel. Mas dá uma olhada aqui, cozinha linda, com móveis planejados. Olha só, granito São Gabriel, lindíssimo. Uma pia aqui também em L, com cooktop, totalmente planejada. Olha só esse revestimento, também achei lindíssimo. Gente, uma cozinha dessa aqui, eu não queria nem mais sair da cozinha, ia ficar só aqui. Muito lindo esse ambiente. Olha a sala de estar e TV, também maravilhosa, também com teto rebaixado, com iluminação em LED. Gente, esse terreno aqui desse imóvel tem 340 metros quadrados e nós temos aqui 125 metros construídos, gente. Uma casa top, tá? Não tem que botar defeito aqui. Como eu disse, ela estava alugada, foi desocupada, vai precisar de uma pintura, mas o restante está perfeito. Vem comigo, eu vou te mostrar o restante do imóvel. Aqui à minha direita, a gente tem um acesso para a lavanderia. É uma área que faz parte da área de serviço e também aqui pode ser uma dispensa. Gente, vamos continuando, que eu vou continuar mostrando para vocês esse imóvel lindíssimo. Aqui nós temos o nosso primeiro dormitório. Aqui tudo em alumínio, olha só que piso lindo em porcelanato, tudo em alumínio, tudo em iluminação em LED, armários também em alvenaria, bem bonito também, estilo praia mesmo, bem legal. Vamos continuando, vou te mostrar agora o próximo dormitório, dá só uma olhada. Aqui o segundo dormitório, também no espação, também em porcelanato, também armários embutido aqui em alvenaria, né? Um armário bem legal também, iluminação em LED. Que jardim lindo aqui fora, olha, gente, que bacana. Dá só uma olhada. Quem não quer morar numa casa dessa aqui? Todo mundo quer, né? E você pode ser o felizardo. Aqui o banheiro social. Gente, que banheiro top, gente. Dá uma olhada. Banheiro social do imóvel, com box, com teto rebaixado. Um banheiro também todo em porcelanato. Que lindo esse espelho, dá uma olhada, um espelhão muito lindo, uma pia maravilhosa, achei lindo aquele detalhe aqui desse nicho. Tem inclusive uma luz em LED aqui, ó, para iluminar essa rosa amarela, muito lindo mesmo, gente, olha o granito, que lindo. Dá só uma olhada, uma pia linda, uma torneira também muito bonita, realmente um banheiro lindíssimo. Agora vamos conhecer a suíte do imóvel, o segundo banheiro aqui, que é o banheiro da suíte, deixa eu acender para você ver. Olha só o segundo banheiro, também um banheiro lindíssimo, com um espelho também bem bacana. A pia segue o mesmo padrão, dá uma olhada, com box, com nicho aqui, um nicho com prateleiras, bem legal mesmo, gente.
Os detalhes desse imóvel são incríveis. Olha o teto, gente. Um teto também rebaixado, todo em iluminação de LED. Eu gostei demais, não sei você, mas eu tô amando esse imóvel. Já quero vir para cá, morar aqui. Que legal, gente. Olha só. Olha o detalhe novamente aqui na rosa. Bem bonito. Iluminação aqui dentro do nicho. Muito lindo esse imóvel, gente. Não tem que pôr defeito, né? Dá só uma olhada agora na suíte. Também grandona. Uma iluminação também muito linda. Tudo em alumínio, como eu te disse. Já vou lá mostrar a piscina e a parte externa para você. Ar-condicionado aqui. Ah, e a gente tem um closet aqui, ó. Um closet bem legal. Olha o espelho. Que lindo, gente. Um baita de um espelhão bem bonito para você se trocar aqui à vontade. Armários embutidos aqui também em alvenaria. Aqui temos outra porta que dá acesso para a parte externa do imóvel. Dá só uma olhada, que lindo, gente. Muito bonito esse ambiente, esse imóvel. Eu vou mostrar para vocês agora a parte externa. Gente, está chovendo. A piscina precisa fazer uma limpeza, não está limpa. Mas eu vou mostrar para você assim mesmo. Eu tenho fotos dela bem limpinha, acesa durante a noite. Essa piscina, gente, tem jacuzzi, tem hidromassagem. Essa piscina é aquecida. Nós temos aqui aquecimento solar nesse imóvel. Muito bacana mesmo. Eu estou mostrando tudo, gente. Até essas partes que não estão muito legais. Está um pouquinho suja. Mas não tem problema. Ó, aqui um corredor. E eu vou te mostrar o outro corredor, que na verdade já é o quintal, né? Então temos hidromassagem, temos prainha, temos cascata, temos tudo que você precisa, aquecimento solar. Gente, é top, né? Fala a verdade. Olha aqui o quintal, gente, que lindo. Um quintal bem bacana também. Ah, mas não tem churrasqueira, gente. O proprietário daqui é vegetariano, não fez churrasqueira. Isso é um detalhe bem pequeno que dá para resolver muito facilmente, tá? Uma churrasqueira hoje custa uns R$2.000, R$3.000 aproximadamente. Não é nada comparado ao que o imóvel oferece. Dá só uma olhada. O jardim, achei lindão também. Você pode fazer uma churrasqueira aqui se você quiser, tranquilamente. Essa escada, se você quiser, você pode retirar, tá bom? Tem gente que não acha legal uma escada caracol, mas eu vou com você lá em cima para te mostrar o que tem lá em cima. Na verdade, aqui em cima é um solário, tá bom? É um solário, o proprietário resolveu aproveitar o espaço para fazer aqui um solário. E você daqui, você pode facilmente, se você quiser, inutilizar essa escada e isolar e ficar sem o solário. Mas ele fez isso para poder ganhar espaço, tá bom? Se você quiser, você pode utilizar esse espaço. Tem telhado, olha lá, aquecimento solar. Aqui é um depósito que ele guarda uns pisos aqui, ó, tá vendo? Coisas de construção. Achei legal isso aqui. Dá para aproveitar bastante. Bom, gente, eu mostrei tudo para você e agora eu vou te falar o preço que você não vai acreditar. Eu falo isso, gente, porque eu conheço o condomínio Belize, eu moro aqui e eu sei os preços dos imóveis aqui no condomínio. Um terreno aqui desse que tá na avenida principal, ele não sai por menos de R$350.000. Agora, o imóvel todo, sabe por quanto? Apenas mesmo, R$650.000. Gente, tá barato. Essa casa aqui vale uns R$950.000, com certeza. R$650.000, tá muito barato. Vale a pena você vir e conhecer pessoalmente. Agenda comigo. Aliás, eu já tô para receber uma visita agora. Tô aproveitando que ele ainda não chegou e vou filmando aqui para você. Mas se ele não comprar, pode ser seu. Não perca tempo. Essa casa linda pode ser sua por apenas R$650.000. Casas assim, gente, do lado de fora do condomínio, já custa mais de 650. Imagina aqui dentro do condomínio. O condomínio é baratinho. Você vai pagar uns R$280 por mês de condomínio. Vale a pena, porque aqui você tem segurança, você tem conforto, tem quadra, tem academia, tem tudo. Vale a pena, sim. Com certeza. Gente, vou ficando por aqui. Um abração a todos. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e com essa imagem deslumbrante dessa casona e desse jardim lindíssimo.